compartilhamento da assinatura original, habilitação do sino, hein? É fundamental isso aí, hein? Não deixe de fazer isso, meu irmão. Ajude esse canal a se desenvolver. Olha aí como ela abre as penas, de que forma ela se escova, viu? Parece que está vestindo aquela capa do Batman, entendeu? Observe, olha que detalhe lindo, interessante, viu? Veja como é interessante, viu? Está bem próximo, que é para você pegar a imagem por completo, viu? Olha lá, ela infla, escova, mete o bico lá e começa a se escovando. Aquelas penas que estão picando, beliscando e incomodando, elas tiram dessa forma. Viu? Né, preta? Canta, papai! Aí, ela tá olhando as larvas que tá ali dentro do pote. Como ela comeu aquelas, então ela tá aí, ó, forte, saudável, tranquila, não tá com aquela desespero, eu quero comer, entendeu? Daí a pouco ela entra na gaiola. Enquanto isso, eu continuo fazendo a gravação que tem que fazer. Né, preta? O pai faz o trabalho. E passa os comentários das dicas que ela nos passa. Isso é muito bacana, é muito importante. É coisas maravilhosas, gente. Eu gosto de curtir esses animais desta fórmula, com liberdade, para que eu possa me usufruir e estar interagindo na vida deles da mesma forma que você, que é criador, tem o mesmo direito, pode fazer da mesma forma, do mesmo jeito e achar que a ideia é maravilhosa. Basta você experimentar. Experimentou, você vai descobrir a verdade, que é boa a ideia, vale a pena fazer.